Ladies and gentlemen, it's a pleasure for me to chair this session on semiotics of cultural identity, identity constructions, which is the term that we have used. In this section, we are going to have two presentations. The two presenters are members of the group of studies that I developed in Brazil, in Universidade Federal do Cariri, whose main target is to analyze the traditional culture manifestations in Brazil. So we have lots of oral traditions that are performed with dance, with music, with theater simultaneously. And my students, they develop a research on these complex syncretic semiotic objects. So the first one that I'm going to present to you is Cicero Oliveira. I'm extremely proud of his presence here because he comes from the bottom of the social pyramid in Brazil. He learned how to read when he was 15 years old. And after he was sort of adopted by a seminary, he made his studies and he's now a researcher. So I have the pleasure and the honor to introduce to you the presentation of Cicero Manuel de Oliveira. Amigos, colegas, este gostaria de apresentar a ustedes el trabajo del grupo de estudios sobre semiótica e identidad, que es desarrollado en la Universidad Federal de Cariri, en Brasil. Hoy, en esta sesión, tendremos dos trabajos dedicados a esta investigación. El primer es de Cicero Manuel Oliveira. Yo tengo mucho orgullo de presentarles porque Cicero empezó sus estudios muy tardíamente en la solamente cuando tenía 15 años aprendió a escribir y a leer. Hoy tiene una investigación muy desarrollada, muy compleja. Entonces, dejo con ustedes la investigación de Cicero Manuel de Oliveira. Gracias. Pasa algo. Tarde. O trabalho que procuramos desenvolver foi a concepção musical e sincrética de Catarina em Reza de la Maestra Mazé, uma visão sobre a classe social, a ética e o gênero desde a semiótica de Hero Taras. El resultado de una manifestación artística y cultural tradicional de gran riqueza que sintetiza en sí mismo una variedad de conocimientos, demostrando ser esencial para el mantenimiento de la identidad cultural de su comunidad originaria y para el cultivo de una cultura popular que se ha perpetuado en todo momento a través de innumerables generaciones. Em Cariri, Rizado como L de Maestra Macé, concreta a tradição popular, materializando-la através de prendas, objetos, colores, bailes, dramaturgia e canções, que ritualizam a diversidade e, ao mesmo tempo, a singularidade do encontro social que forma a parte. A presente investigação traz uma análise semiótica de personagem Catarina, uma de las figuras tradicionais que compõem ele rezado de Maestra Macé, feito a partir de registro audiovisual, transcrição e estudo crítico de uma secção musical do espetáculo que também forma parte de la festa de los Santos Reis. Em el grupo visualizamos vários personagens
em uma dança dramática de la qual forma parte de trio de performances compostos por Mateu Flor do Dia, o Mateu Cravo Branco, o Blanco e Catrina. É, palavra clave, senhor, identitário, cabalo gala, res, cultura popular, Catrina. É, esse trabalho resultou la grandeção de material audiovisual e transcrições textuais e musicais do espetáculo estarão disponíveis para futuras investigações sobre o risado e seus elementos, além de contribuir para a compreensão de la cultura popular tradicional como alta cultura de la base de la pirâmide social, indispensável para a construção de sentido de identidade, individualidade e social. Objetivo general, discutir as formas de construção de la Catrina em lo que respeita a seus elementos corporais, identitários, sociais e normativos através dele, análise semiótico da estrutura do texto sintético que la constitui. Objetivo específico, coleção de material analítico relacionado com o corpus, com gravação audiovisual e transcrição de la parte verbal e musical sobre Catrina, análise de la estrutura musical, análise de las questões de classe, gênero, etnia e representadas em el personaje. Desarrollo. Através de la compreensão de la semiótica existencial sobre temas que involucram la corporalidade, la identidade, la interactividade social e sua normatividade, tal como concibe Hélio Tarasti, é possível profundizar a análise del personaje Catrina e o contexto e o imaginário em que se presta, abordando o significado em el texto desde uma perspectiva generativa, organizada e composta de níveis de oposições categóricas, aspectos fortes e tensivos associados com as categorias de persona, espaço e tempo. Tendo em conta este suposto, observando em contexto apresentado em la letra de Canção de Catrina, na construção social em la que su rol estabelece uma relação polêmica com os cânones de relações de poder impregnados em seu corpo e identidade. Assim.
diante do que nós produzimos de visualizado, observamos que a composição pelas, da letra transicional traz um recorte da identidade da personagem em análise. A partir da transcrição desse conteúdo verbal, transicional, para texto e depois partitura. Esse aqui. Aí nós conseguimos observar os elementos de conexão entre o texto e o verbal, as comunicações presentes em a partitura e os elementos constitutivos da identidade de Catarina que correlacionam com a personagem em análise. Mas nós vamos observar dentro da estruturação cancional esses correlatos, principalmente os elementos que interfica a juventude da personagem, a feliz, a senhora. Dentro da estrutura da cancional, identificamos que há um paralelo de conexão com o verbal, onde ambos caminham juntos. Os resultados da transcrição se pode observar na figura anterior uma homologia entre aspectos antitéticos em la estrutura melódica e em plano del contenido de la canción. El arpejo ascendente, real, fala, es vaidosa, es invertido hacia abajo por a frase mi dolar, que corresponde precisamente a la incidência do texto quer ser velho, não quer ser velho. Aqui se observa uma comunicação em la que a figura antitética presente em el plano de la expressão a partir da inversão do intervalo e de sua orientação encontra correspondência em el plano del contenido com a oposição vadiosa, vaidosa ou vaiosa e vierra, velho, contrastando o rasgo semântico de la vanidade com a condição de vierra del personagem, elementos que apresenta uma relação de contrariedade e imaginário cultural em questão. Outro elemento visível a destacar é a ornamentação em torno ao núcleo melódico composto por as notas sol, fa, mi, ré. A mesma, com seu aspecto conclusivo e descendente, aparece homologada em el plano del contenido a la afirmação de la identidade e negritude de personagem, generando em este contexto um efeito com um sentido curativo, deorativo e discórdico na seguinte sessão de la canção. Se for uma nova figura de expressão, essa vez um pleonasmo através do qual o personagem executa diariamente em la instância visual a dança anunciada por la frase dança Catarina. Em alguns momentos, se querem, incluso situações de sexo em grupo, Catarina apertada entre os dois Mateus, o trio realizando movimentos pélvicos intensos, conjuntos, e criando assim um contraste entre os cânions morais da cultura tradicional e os elementos libidinosos. Se observa a construção da corporalidade de Catarina a partir da articulação de recursos de gestualidade, maquilagem, peinado e vestimenta, que se problematiza ao ser aplicados ao corpo de um ator masculino branco pintado de negro. As ferramentas retóricas sinaladas, artes, antíteses, pleonasmos, prosopopeia, hipérbole, está através de la
hipersexualização evidente em el comportamento poliândrico del personagem, reforçando e ressignificando coerativamente os atributos étnicos de classe social e gênero del personagem, potenciando e concretando assim em el texto entregue as formas de opção experimentadas desde a condição existencial de personagem, que se somente a égia por sua necessidade de suprir a qualquer preço as necessidades básicas para sua supervivência. Se observa em la enunciação visual la construção de la corporalidade de Catrina a partir de la articulação de recursos de gestualidade, maquilagem, peinado e vestimenta que se problematiza ao ser aplicado ao corpo de um actor masculino branco pintado de negro, utilizando como utilidade uma peluca de pelo pichanin ou pichanin, desproporcionalmente grande para o tamanho da cabeça de actor, acompanhada de um flor como símbolo de feminilidade, com vestido de tita de tecido de algodão tradicional português, de colores extravagantes, com medidas de diferentes cores, e sapatos de suela barra, el marco figurativo articulado para a caracterização de personagem como mulher e negra, através de sucessivas hipérboles, incongruências, antíteses, em relação com o corpo de actor, acaba constituindo um efeito de sentido de la ironia, dada a dissonância entre enunciado e enunciação. Se construi assim uma canotação satírica para a representação visual de Catrina. A identidade se ha vertido em um atributo momentâneo, uma vez planificada com as nós, mas construída para durar eternamente, necessita ser continuamente montada e desmontada, segundo Baum. Aí nós identificamos a personagem Catrina e Los Mateus, essa dança dramática, que compõe a identidade cultural dessa personagem, que é um homem pintado de negro, com roupas femininas, e os Mateus, que constituem esse rol social de identidade que se apresenta ou se mostra um pouco crítica. Construída a partir de fragmentos de diferentes discursos sociais, a identidade de personagem se pauta em um hibridismo em que se mesclam as diversas identidades intrínsecas à sua existência, como mulher, travesti, homossexual, de cor branca e negra, pero invariavelmente pobre, oprimida e ridicularizada. A construção de Catrina como mulher, ao menos heteronormativa, masculina, negra, sumissa a los Mateus, seus companheiros, está vinculada a los valores tradicionais sobre la hierarquização de los roles masculinos e femininos, tal como é apresentada por la canção invasiva de los Mateus e por la coação perpetrada por eles por ellos para la dança e la atividade de trabalho e produção de sustento reservadas ao personagem. Ela apresenta no como sujeito produtor, sino como objeto de consumo. Dentro de los aspectos de representação existentes na construção de Catrina, sua construção identitária é extremamente problemática, como mulher negra interpretada por um homem branco pintado de negro. Antigamente, os Mateus eram negros, mais tarde com os caboclos, mestiços, de branco e de índio, e formaram a grande maioria
la proporción rural y suburbana del estado nordestino del Brasil, en particular alagoano. Se unirem a la dança foguedo, começaram a pintar-se la cara de negro. E o interessante é que hoje, ao que ele bateu ser negro, a casa negro está obrigado a pintar-se la cara com carbono, graça negra. Aí está a identidade da qual o homem faz o papel de mulher. Identificamos a identidade como nos gregos antigos, no teatro grego, onde o homem faz o papel de mulher a partir da encenação. Aquele pensado, lo identificamos também a partir de Catherine e do Mateo, por ser homem branco, mas pintado de negro, e vestimenta feminina. O rezado é considerações finais. O rezado é uma manifestação artística e cultural tradicional de grande riqueza que sintetiza em si mesmo o rico conjunto de saberes e resultados essenciais para o mantenimento de uma identidade cultural local e para o cultivo de uma cultura popular que se há perpetuado ao longo de inumeráveis gerações. Ela afirma que a representação é um processo essencial por ele que os significados se reproduzem e compartem entre os membros de uma cultura. A representação implica o uso do linguagem, dos signos, das imagens que significam ou representam objetos. Em Cariri, realizado como ele da maestra Mazé, materializam a tradição folclórica materializadora através de roupas, objetos, colores, danças, dramaturgia e canções que ritualizam a diversidade e a vez singularidade do entorno social de que forma parte. Em esse contexto, cabe destacar a condição existencial da figura de Catherine, já que saca a luz através de sua representação com tradições essenciais de la sociedade opressora que la concebeu, que permeiam seu corpo, sua identidade, sua interação com os demais personagens e sua aparente simulação aos elementos normativos que se lá impõem dentro de la cultura. Agradecimentos às instituições, a professor Carlos Monteiro, à Universidade Federal de Cariri, UFCA, RPI, CAP, a PRAE, PROAD e a UR, da Universidade Regional de Cariri, pelo incentivo à pesquisa e continuidade dos projetos que vinculam a identidade social, patrimônio social, a produção acadêmica, que hoje falamos um pouquinho sobre esta placa. Nossas referências. Obrigado. This was a very inspiring presentation. I'd like to ask you if you'd have some questions. I may happily translate it to him so that he can reply to you. Okay? So, em caso tenhamos algumas questões, eu posso traduzir. Se pode plantear essas questões. So, thank you. It's really interesting presentation. Can you say a little more about the occasion of this presentation? So does this happen often or maybe once in a certain time? How does this presentation come to happen?
That would be interesting. Com que frequência se dá o reisado? O que é o reisado no calendário? Qual é a significação dessa data? E como isso vai ser celebrado regularmente? Ou é algo excepcional? Enfim, é sobre o reisado. Fala em português que trata isso. Sim, sim. Eu falo em português e ele traduz. O reisado é uma festa frequente. Anualmente ela acontece a partir do mês de dezembro, quando todos os grupos de tradição se preparam para os festejos natalinos. Reisados, guerreiros, ladinhas, em particular os reisados. Os reisados porque eles vão culminar com a festa de reis no dia 6 de janeiro, festa católica cristã, a qual celebra a caminhada dos três reis magos de encontro ao menino Jesus. E dentro da tradição cultural caribiense viva e pulsante, está presente esses elementos do reisado, que traz elementos constitutivos da sua identidade, mas contam história de personagens que estão dentro desse reisado, do cotidiano, das ações desse indivíduo, mas também de um contexto histórico montado no passado atrás. Ou seja, a referência ela vem do passado, e essa referência ela está presente nessa tradição que vivencia, são vivenciadas constantemente. Esses são os períodos que celebramos, os reisados. São inúmeros grupos de reisados, porém, há apresentações o ano todo desses grupos de tradição, quase todo dia. So, he said the reisado is part of the Epiphany Feast in Brazil. It's part of the Christmas celebrations in traditional culture. It extends from early December until January 6th, which is the King's Day. And in these festivals, you have many groups. The tradition is still very, very much alive in that region, in that specific region of the country. In most of the country, it's no longer so much alive, let's say. It's even sometimes just done for presentations, for commercial presentations. But there, it's still a vigorous tradition that's made inside the communities and to the communities. It's not something staged to the theater. No, no, it's a part of community life. And he highlighted that there is an identity issue that's very expressive in this kind of manifestation, because there are traditional identities that are displayed by means of the traditional characters, like the Caipirinha, and at the same time, these traditional identities, they are reframed all the time. They are constantly reframed in order to be updated, to represent contemporary identities. That's very interesting. I like the focus on the notion of representation, that there is something that must always be represented, even although it takes different forms. Eu gosto muito da questão da representação e da forma como essa representação é ressignificada, refeita constantemente. Ah, perfeito, graças. Essa representação ela é viva, porque os atores, as personagens que compõem essa identidade local, elas passam para o personagem também um pouco da sua identidade cultural. Herda da tradição, esses elementos que passam gerações, mas chega no presente momento e é acrescentado um pouco de si, ou seja, daquele indivíduo, naquele trabalho que está sendo apresentado. Como é o caso da Caipirinha, que traz esse elemento, que vai falar sobre etnia, sobre gêneros, sobre questões de poderes, de alto e baixo escalão, sobre a opressão, e ela correlaciona-se junto à canção, porque ela está imbricada uma na outra, e no verbal, ou seja, ambas trabalham junto, ambas caminham junto. E aí a gente vê uma mágoa, ou seja, uma junção desses três elementos, eu diria dos três elementos, da personagem, da canção
da constituição verbal que compõe esse personagem. So he's emphasizing that, for example, in a specific character of Caterina, you can observe the gender tension, the social tension, and the ethnic tension in Brazilian society. By means of one single character, you can notice all this evolution. And he's emphasizing that this is something that's extremely creative. Normally, when we think of tradition, we have a trend to think in something which is immutable throughout time. And this is exactly the opposite of what his research is showing to him and our research for our group. Because we do have a percentage of invariances in these manifestations, but there is also an expressive variation in each presentation. So we could say that the masters of these cultures, they are not the guardians of a sacred heritage from the past. They are creating this heritage today, every day, in every presentation. E um acréscimo com relação à compreensão da interpretação semiótica que a gente toma como referência do erro tarasco, a partir da semiótica existencial, é para poder compreender melhor o comportamento, a ação do sujeito enquanto personagem, de identidade, se é homem, mulher, negro ou branco. Há uma junção dos elementos, ou se é homossexual, há essa compreensão dentro dessa personagem que reúne todos esses elementos. Qual deles se sobressai, ou seja, se aponta melhor, vai dar interpretação, procuramos fazer a partir da semiótica existencial do Eero Tarasco, do que trata a identidade. Dos elementos que estão ali contidos numa personagem que representa uma gama de elementos dos indivíduos. So he is highlighting now that his branch of analysis follows Eero Tarasco's existential semiotics, and he takes as a first reference the body of the characters, and from the body of the characters, he tries to analyze the identities that emanate from the body. And after these identities, he will observe the habits, the attitudes which surround these identities. And finally, the Weltanschauung, the world vision that is associated to them. And this is part of the method that is being followed in our center of research. And he's highlighting that and how it helped him to understand the complexity of Caterina, of this character specifically, because she's a man, she's a woman, she's homosexual, she's black, she's white, she's really a very complex character, but in this complexity, there is very clearly the system of power of the society, the hierarchy of power between the ethnic groups, between the social groups, economic groups, gender groups is very clear. So at the same time, you can see the complexity, but there is a hierarchy inside this complexity. And this is one of the most interesting issues that you take when you pass from the moi, from the body to the identity, for example. Because you start to notice all these elements of power that are going to somehow also impose limits to that identity and qualify that identity. Yes, thank you very much. I'm very glad to hear that if this Zenig model could be used in this anthropological context by being into the other culture today. So it's certainly very exciting
experience. I'd like to follow your research in this sense. Very fine. Thank you. Ele está impressionado com o fato de que o modelo zero, que ele concedeu originalmente para a análise musical, esteja funcionando por uma pesquisa de cunho antropológico. Ele achou muito interessante os resultados e ele quer acompanhar o desenvolvimento disso. Tá bom? Graças. Any other questions? No, for the moment. Alguma pergunta? Você gostaria de fazer uma pergunta para eles? No, I have the same curiosity about the moment. And I think it's very interesting. I don't know if it's really, but I see here in a feminine figure the pregnancy of the feminine figure. I think it's very interesting. And I was wondering if the music is also transformed by this. The songs are also transformed, or the music or the instruments are also transformed by these representations. Ela ficou curiosa sobre a questão da sazonalidade, né? E ao mesmo tempo na questão da feminilidade, né? Ela ficou curiosa sobre como aquela identidade feminina se apresentaria em aspectos musicais. Que tipo de relação ela construiria com a estrutura musical? Ela consegue construir essa relação quando a gente observa as alterações. As relações, a gente consegue visualizar essas relações, não somente da identidade feminina com relação à estrutura cancional, porque ela vai falar, quando fala de tempo, é vaidosa. Depois, ela não quer ser velha. A gente consegue identificar uma ascendência, que vai da juventude à velhice, e depois a descendência, que é o final. Por isso que a gente identifica nas personagens. A juventude vale para a Catarina, vale para o Mateu, mas a velhice. E essa conexão está implicada com os elementos cancionais. Então, essa canção é fixa, digamos assim. É cíclica. Eu diria que ela é cíclica. Mas é sempre a mesma durante os vários momentos? Em alguns momentos, sim. Em outros, possa ser que seja colocado dentro dela outra concepção verbal, cancional dentro da estrutura melódica que está sendo apresentada. A gente poderá encontrar esses elementos. Então, eu não diria que ela é completamente presa em si, mas ela tem esse ciclo dentro de si. Ela sempre está em movimento. Assim como a personagem está em movimento. Se é que eu me deixei entender, professor. Since I emphasized, can you go back to the music score? Acima. Right. Arriba. Okay, that's it. So, since I was emphasizing that here in the arpeggio, in the ascending arpeggio, the lyrics are describing that are describing the vanity of the character, and here in the descending arpeggio, it is describing that she doesn't want to grow old. And an analysis of the melodic structure with the lyrics shows lots of this kind of commutations. That's the term that Jaroslav in France used when he was analyzing language. So here you have a syncretic language in which you have relations between categories of content and categories of expression. That is the semi-symbolism. And in the analysis, it was very clear that these elements in music
were imbricated with elements in the lyrics. So this is something very powerful in the songs. They are very elementary, they are very simple, but they are very strongly structured. This is something very interesting in this kind of music. And at the same time, he was emphasizing again that the music is very fluid. So it's not something so fixed. It can develop, it can change from presentation to presentation. Thank you. Any other questions? No, so? Okay, so I have the pleasure now of introducing another student, Bianca Sobral Fernandes, also from Universidade Federal do Cariri. Bianca is also part of our Center of Studies. And so I will leave you with the word, Bianca, so that you introduce us to your research, please. Depois desta classe de, que eu fiz. Acho que o microfone está desligado, Bianca. Was it me? A conexão. Connection issues. I was told that the one who has tickets to Sagrada Familia, I don't know if you heard, sí, no, should leave at 5:30, I mean, half before 6. Isn't it tomorrow? It's today. Today's the end. Yes. Let's change it again. No, oh. I don't think so. Today is Sagrada, tomorrow is Para de la Música. Okay, I'd be happy to go. So, yeah, so they told that between half to 6. Half to say. Yes. Half okay, so 5:30. Yes. 5:30. You should be ready to. Where should we be? Ready to leave. Where should we meet? I don't know. Downstairs. Downstairs. Okay, we'll be here. Definitely. So, Bianca. Ricardo, consegue me ouvir? Sim. Yes. Ah, ótimo. Ai, vou apresentar até. Depois dessa classe que deu Cícero, será difícil, mas pero aí vá. Bianca, tu presença em castelhano ou your presentation will be in English? Castelhano, espanhol. Castelhano. Espanhol. Yes. Tchau. Ricardo, se puder dar o ok quando estiver vendo minha tela, por favor. Oi, Bianca, a gente está vendo aqui, clique em abrir Zoom Meeting, na caixa de diálogo. Está configurando para começar. Agora apareceu a apresentação, apareceu o slide. Pode começar, Bianca. Um minuto. Tá aparecendo para vocês, porque para mim a tela tá só branca. Amém. Aí. Oi. Ok? Sim. Olá. Me chamo Bianca, sou periodista do Magazine da Universidade Federal do Cariri. Vamos falar mais pouco sobre Reisado, que é patrimônio cultural caririense, brasileiro.
sobre a investigação foi desenrolada durante o ciclo de leis 2019, produzida em el município de Juazeiro do Norte durante todo o mês de dezembro. 30 grupos de tradição atuaram em diferentes espaços públicos de La Cuidad, quadrículas, igrejas e monumentos históricos. Então, ¿qué es lo realizado popular caririense? Es una festa popular que tiene lugar en la víspera y el día de Reyes, celebrando la alegría del nacimiento del niño Jesús. Es una fiesta que celebra el solsticio de invierno, Navidad, la época más hermosa do ano en todo el mundo, con cantos, representaciones y actuaciones artísticas. Es una festa que celebra a vida y es una mezcla de saberes entre los maestros más mayores y menores. Es una tradición hereditaria, como ustedes pueden observar en esta imagen. Hombres, mujeres, niños, una tradición hereditaria. Caracterizado por túnicas de colores, multicolor, cintas, espadas y representación a los reyes magos. Algunos personajes, Boy, Mateo, Caterina, como ya habló Cícero, a Caterina, Ronaje, Ekiela. Existe essa inversão de papel, onde os homens se vestem de mulheres para representar a Caterina. E existem também outros personagens populares das lendas, animais que assumem características humanas, como em uma fábula. Como em uma fábula. Aqui, Mestra Margarida, que havia tramido, Loreizado de Alagoas ao Cariri, que hoje, aos 90 anos de idade, continua sendo a precursora do Loreizado em Cariri. É viva, inclusive. Viva, inclusive. E ela destaca o papel da mulher em Loreizado. Ela dirige os bailes, as canções, juntamente com o rei. E os jogadores respondem. É um papel de afirmação e resistência também. E apesar de ser uma tradição cultural muito forte em Cariri, o Reisado enfrenta muitos desafios para manter viva a cultura, tais como falta de incentivo público, os projetos, ayuntamiento. Foi um invento de incentivo cultural local e também enfrentamentos com armas de fogo, peleias com jogadores de outros grupos. E também durante a pandemia não foi diferente. Os grupos de tradição necessitaram reinventar a si através das redes sociais para superar a brecha digital. Pero el rezado resiste a través de la historia, la tradición y la educación también. Los jugadores tienen la oportunidad de aprender las canciones, los bailes, personajes, todo con los propios maestros en sus terreiros. Entonces, veamos más un vídeo. Thank you.
Bianca, estamos sem áudio. Bianca? Bianca, você tem que autorizar o áudio. She doesn't have I think she's not. She can't hear us for the moment. Bianca, estamos sem áudio aqui. Bianca? Este é esse duelo de espadas, muito popular. Bianca, a gente não conseguiu ouvir nada. É, acho que você precisa autorizar o áudio. Ah, ficou sem áudio. Ficou sem áudio, tá bom? Ah, tá. Então eu vou tentar passar novamente, cara. Não estou vendo nada aqui na tela para autorizar o áudio, mas... Ah, fica atenta. É, o Zoom tem um comando pelo qual você habilita o áudio a sair. Sim. Tudo bem. Você conhece esse comando, Bianca? Não, Ricardo, não conheço. Vou perguntar. Ativar mudo, deixa eu ver. Vou perguntar aqui para a menina que trabalha na tela. É, Bianca, desculpa. Desative o áudio, interrompe. Eu acho que está ativado o áudio, ó. Desative o áudio. É, ouve o que o Cleison está falando para você. Fala, Cleison. Bianca, quando você começar a compartilhar a tela, antes de compartilhar, aparece essa tela de compartilhar e você escolheu a tela, né? Embaixo, no canto esquerdo, aparece compartilhar áudio e otimizar vídeo. Share audio and optimize video. Você clica nas duas e começa a compartilhar de novo. Certo. Então eu tenho que parar de compartilhar e começar novamente. Isso, e voltar. Aí quando você começar a compartilhar, seleciona as duas. Beleza. Você faz de novo, então, Bianca? Agora compartilhando o áudio? Faço sim, Ricardo. Faço sim, estou fazendo agora. Eu já parei de compartilhar para vocês. Aqui, compartilhar som e otimizar vídeo. Isso. Agora vai. Obrigado, Cleison. Valeu, obrigada. Disponho.
Aqui, referências, e este é o famoso jogo de espadas. Muitas graças. Muitas graças. Gracias, Bianca. Thank you, Bianca, for the presentation. I'd like to invite you to propose your questions. Gostaria de invitá-las. Gostaria de colocar um acréscimo. Professor, traduz. A Bianca apresentou para a gente um dos momentos que acontece na cultura popular, no Terreiro do Mestre, onde no ciclo de Natal, a concentração de todos os grupos de tradição no Terreiro de um dos Mestres. Então, vai o Rizado, vai a Lapinha. E quando chega ao terreiro desse mestre, se o mestre for também um brincante, como eles chamam lá, se for também um mestre de risada, então a recepção é essa. Vai-se o mestre e encontra o outro mestre com a princesa do lado. E ali há-se início um combate inicial de boas-vindas, das boas-vindas, faz as referências para o mestre que chega, pede licença para entrar ao terreno daquele mestre. E ali eles iniciam esse momento de jogo de espadas. Depois que eles fazem esse momento de receptividade, ele adentra o terreiro do mestre e faz a brincadeira para que os outros que estão ali presentes possam assistir à apresentação desse mestre que veio prestigiar o terreiro do mestre. So, Cicero is describing the ritual. And the ritual that you have noticed, that you have just seen. It is formed by a series of actions, which are the presentation of a master to another master. So they go to the host master with different groups of Epiphany feasts. So there are the Reisados, there are the Guerreiros, there are the Lapinhas. Each one has a particularity in terms of repertory of meaning too. And the master comes with all these groups to the domains of the host master. The host master will welcome him with a battle in swords. And so they are going to perform a duel. This is a welcome duel. It is very performatic, and it's very virtuosistic too. It's a pity that the images were frozen because they move extremely fast. And there is a particularity, there is a code. They tell each other what they are going to do. In this code, they will take the sword, they will make some drawings, which are a code. They will understand exactly what they will do. There will be no surprise, but it's a very sophisticated technique. And then they will make the performance, this sort of improvised planned performance, extremely quickly. It's really virtuosistic. And after this welcome duel, then the host will receive all the groups that arrive with the other master. That's the point that he wanted to add. Yes, please. Can I ask the presenter a question? Yes. Bianca, temos aqui uma pergunta para você, tá bom? Beleza, ok. I'm interested in the drumming. Can she say something about the relationship of the music ensemble to the theater of the whole event? So are they dressed differently? Do they stay in a special place? Can she just tell us a little bit more about the musicians? Where are the musicians? Bianca, ele quer saber, com relação aos músicos, se os músicos no Reisado, se eles têm uma roupa característica, se eles se distinguem do grupo de alguma forma. Então, ele gostaria de saber o que você observou com relação à mise-en-scène dos músicos dentro do grupo. Ele também ficou muito impressionado com a percussão, tá?
E ele também estava falando sobre a significação dessa percussão dentro da performance. Então, primeiro sobre a questão dos músicos, sobre a caracterização. Você poderia falar um pouco? Sim, sim. Bom, sobre a caracterização, como eu já apresentei aí, eles gostam muito de usar roupas coloridas, então coisas que celebrem, que apresentem a vida. Quando a gente foi lá em Mestre Mazé, ela mostrou para a gente lá os adereços, as coisas que ela mesma produz, que vem de fora e tudo mais. Então, sim, tem uma roupa característica para eles, que envolve fitas, que envolve todo um processo de produção, muitas vezes artesanal, manual mesmo. E eles, o reisado é aquilo tudo, não é só o pessoal que se apresenta só dançando ou o pessoal que está só na espada. Eles se apresentam em um conjunto. E sim, na verdade, a veste, minha conexão está fraca. Vocês não estão me ouvindo? Mas isso aqui, sua conexão está instável. Instável. Consegue me ouvir, cara? Estamos ouvindo, às vezes, cortado, Bianca. É. Pronto. É, mas prejudicou alguma coisa que eu falei ou posso continuar? Eu vou traduzir o que você falou e aí a gente vê se falta alguma coisa. Pronto. Beleza. She said that when she went to interview the master, which is a mistress Mazé, Master Mazé. Yeah. Master Mazé showed her in detail how she herself would make each one of the costumes of the plays. Each one, absolutely. And Master Mazé showed her how the intense colors that she chose for the musicians was important for the meaning of their performance. So Master Mazé herself has emphasized to her the importance of these costumes and that they do have a role in the construction of meaning. Any additional question with respect to that? No? Yes? En castellano? Sí, sí, se puede en castellano también. Bueno, al comienzo de la presentación comentó que esta tradición, bueno, en primer lugar, muchas gracias por descubrirme esta tradición, esta cultura, porque no tenía ni idea y la verdad es asombroso. Y al comienzo de la presentación comentó que había un importante factor hereditario de transmisión cultural de padres a hijos, pero también comentó que había un importante factor educativo. Entonces, quería preguntarle si podría hablar de qué herramientas brinda el sistema educativo, por ejemplo, para motivar a la gente más joven hacia, digamos, el gusto por esta cultura para que se mantenga la tradición a lo largo de los años. Si podría hablar un poco. Bien. Dele diz respeito ao fato de que ele ficou particularmente impressionado com a questão da transmissão do conhecimento de geração para geração. E o que ele queria que você desenvolvesse um pouco mais é um sistema de transmissão dessa educação de geração para geração, em particular, de que maneira, quais eram as estratégias que os mestres tinham para motivar a geração mais jovem, a se interessar pela transmissão da tradição. Então, é isso que ele gostaria que você desenvolvesse. Eu acho que o ponto principal, nesse sentido, é a oralidade. Essa é uma cultura que sobrevive através da oralidade. Vai passando de geração em geração. E acho que qualquer pessoa que observa, vou falar, por exemplo, o meu exemplo. Eu nunca tinha tido contato com reisado antes de ir morar em Juazeiro do Norte. Quando eu vi a primeira vez, eu senti aquela vontade. Eu já tinha ouvido falar. Mas quando eu vi a primeira vez aquele pessoal indo lá dançar na minha frente, assim, isso é motivante, porque você olha, você acha bonito, encanta os olhos. E a gente percebe que eles não dançam de uma maneira automática, assim. Eles dançam de uma maneira que prazerosa. Você vê que eles estão tendo satisfação de fazer aquilo. Então, acho que isso é fundamental. E também essa questão da oralidade dos mestres, né? De você falar. É muito importante você falar do que se vive e mostrar o que se vive também. E acho que a partir do momento que você tem a oportunidade de conviver com essa cultura, que você tem a oportunidade de ver e você acaba se identificando, porque é uma coisa que realmente enche os olhos.
pelas cantigas, pelas performances. O jogo de espadas é uma coisa assim, incrível. Eu olho e tipo, meu Deus, eu queria aprender isso. E, tipo, é muito interessante nesse sentido também. E vale ressaltar também que essa cultura sobreviveu até hoje, literalmente até mais ou menos uns 2 anos atrás, antes da pandemia, só pela oralidade, porque não tinha nenhum registro, não tinha nada registrado. A gente, inclusive, fez, né, algumas transcrições no nosso grupo de pesquisa e tudo mais, mas aí só a partir do ano passado, que Mestre Margarida, né, aos 90 anos, lançou um disco, e aí depois outros mestres vieram se reinventando, tiveram que se reinventar através das redes sociais, através das mídias, a pandemia também impulsionou isso, né, os mestres viveram essa questão da exclusão digital e tudo mais, mas é uma cultura que vai se perpetuando mesmo pela permanência, pela vivência, né, os mestres, por exemplo, tem pessoal que já é mais velho, que vai passando para o filho, e aí as crianças têm contato, de brincar ali, tudo junto. Eu acho que vai muito dessa questão da convivência mesmo, de você olhar, de você observar, e de você ter aquela curiosidade, porque os mestres também são muito receptivos, as pessoas são muito receptivas a receberem novos grupos, novas pessoas, novos membros, quem tem curiosidade. É muito fácil ter acesso a eles, é muito fácil ter acesso a eles. Entonces, ella ha destacado dos estrategias principales. Una estrategia es la estrategia de la memoria como estrategia de manutención de la tradición. Entonces, la memoria va a seguir el camino de la oralidad. Entonces, la transmisión oral de generación en generación garantizaría la permanencia de esta tradición. Pero la muy curiosa su proposición, para ella lo que puede garantizar el interés de las generaciones más nuevas es una estrategia sincrética de presentación de la manifestación, una estrategia plástica. No es el discurso verbal o oral, es la fuerza de la presentación, plásticamente. Ella enfatizó, por ejemplo, que la danza, especialmente la danza con las espadas, es algo tan impresionante que contagia mismo a los que no tienen tanto interés, que pasan desavisados, en un momento están allá en el medio del un combate con espadas. Este sería un punto muy importante para la seducción de las nuevas generaciones. Entonces, para ella serían esos dos puntos, la oralidad como estrategia de manutención de la tradición, de supervivencia de la tradición, y la plasticidad del espectáculo sería responsable por la manutención del interés, no un discurso, no una presentación moralista, ah, esto es importante porque es nuestra tradición, no, es el elemento plástico. La propia vivencia. Sí, sí, es el espectáculo. Ese espectáculo tiene la capacidad de seducir una parte del público, es la fuerza estética del espectáculo que va a atraer una nueva generación para hacer parte. And it's a spectacle which transcends the culture that it begins in. Exactly. Aqui ele está falando, né, que o espetáculo ele transcende a cultura. Sim. Que é totally agrees with you. Diga. Yes. Sí. Dos elementos, um para ele e outro para ti. Com relação à questão da tradição oral, como foi apresentada, ela é uma tradição permanente, cíclica permanente. Ela vem do berço. É dentro de casa que os ninhos aprendem com seus padres e madres. E na escola, como o professor colocar, não tenho disciplinas ou classes de ensino,
é algo que vem das baixas camadas sociais, financeiras, experiências e vivências culturais alegres, para conter a angústia de realidades que são menos abastadas financeiramente. E quando se trata de educação, a gente vai observar que ela não está dentro das salas de aulas, seja nas escolas ou nas universidades, ou seja, nos campos de pesquisas, como é isso que a gente está fazendo, e apresentando a importância dessa tradição. Com relação a ele, com relação à instrumentação, os músicos são bem diversificados. Nós vamos ter grupos de risados que eles têm instrumentos harmônicos e outros que quase não se tem, apenas o ritmo. Aí você vai ter as bandas cabaçais, você vai ter o tambor, o taró, que é a caixa, e flautas, ou pífanos. Em alguns você vai ter também o taró, ou a caixa, que é o bumba, e o acordeão, ou então o violão, ou então flauta. Raros os casos, mas geralmente são os instrumentos mais comuns que a gente consegue encontrar nos reisados. Hoje, como a universidade ela tem um curso de música na região, boa parte daqueles brincantes, alguns deles já adentraram o curso de música. Então, eles levam de volta parte do seu conhecimento para ajudar o grupo de tradição. Inclusive, o Cláudio, que faz parte de dois reisados, então ele tem uma bagagem musical, toca outros instrumentos dentro do grupo. Entonces, era enfatizado, creo que usted lo tenga comprendido. Sí, sí, sí. Pero era enfatizado la hereditariedad. Entonces, estas tradiciones son de las bases de la pirámide social brasileña, no son parte de la élite, ¿no? son de las bases de la pirámide social. Es muy común que la transmisión sea dentro de las familias. Entonces el maestro va a enseñar a sus hijos a los nietos. Es una transmisión hereditaria en que hay muchos maestros que están en la cuarta generación, tercera generación. Es muy común esto en aquella región del país. Se te apoca de palo, por ejemplo. A quinta, como os irmãos Aceito, por exemplo. Ou, por exemplo, enfatizou a quinta geração de uma família importante, de uma tradição. Então, é muito curioso, porque é alta cultura, mas de las bases de la pirâmide social, é uma alta cultura que não conta com a possibilidade de la especialização. Porque se puede imaginar en la alta cultura que Mozart se dedica a la música, con 6 años ya podría componer sus sinfonías, pero en las bases de la pirámide social, con 6 años hay que trabajar en la tierra. Entonces, no se puede ser especialista, no se puede escribir una epopeya fantástica o una sinfonía. No porque les falta el talento, pero porque les falta el tiempo para eso. Entonces hacen un arte que es extremadamente sofisticado, pero hay que ser sencillo. Hay que ser sencillo. Es rústico, es parte de eso. Al mismo tiempo, él dijo que ahora, donde vivimos, hay 2 centros de estudio en las universidades. Las generaciones más nuevas de los maestros están migrando para las universidades donde ellos estudian su propio trabajo como investigadores. Hacen investigación. Por ejemplo, él ha dicho de un estudiante, Claudio. Claudio es mi estudiante, es parte de mi grupo de estudios también. Él estudió 6 meses en la Université Aix-Marseille, en Francia. Volvió en Brasil y sigue haciendo sus estudios. Él mismo es parte de los grupos tradicionales, pero ahora con una sofisticación intelectual que era imposible antes. Pero hay que tener en cuenta que la mayor parte de los maestros no leen y no escriben. No,
No hay la posibilidad de una transmisión por escrito de esta transmisión, porque ellos no dominan la escrita y los investigadores no tienen el tiempo o el interés de hacer las transcripciones completas. But it's only those of us who write who think that that might be necessary. Yes. Yeah. That's interesting. So, for example, when we started the Center of Research, we were shocked by the fact that Brazil has these celebrations, has had these celebrations for 500 years, mm-hmm. and you can't find complete transcriptions. Mm-hmm. If you happen to find a verbal transcription, the music will be missing. Mm-hmm. There is no way that you find a complete transcription of the music and the verbal part. Even the most passionate researchers, they would normally take a small part mm-hmm. of the manifestation, they would analyze that small part, but they wouldn't take the whole opera, they wouldn't take Parsifal from the beginning to the end and compare it to the Nibelungen cycle. They would not do that. That's what we are trying to do now. Yes, it's very tiresome. Well, when you think of the complexity of what we saw in 3 minutes, the thought of writing in the traditional sense of writing, what that is crazy. Yes. There, you know, it's transmitted the way it should. I don't say should be transmitted like there's authority. It's just the transmission is an integral part of the tradition. The transmission is a part of the tradition. It's not a separate. Yes, exactly. It's very beautiful when you see, for example, the masters teaching how to dance. Because they would take the children, they would put the children with their feet over their own feet. Uh-huh. They would take the hands of the children, they hold the hands, and they would move with the children, foot on foot, hand in hand. And they would do that for years. And an interesting issue is that almost everything that is connected to Brazilian cultural identity can be found in these traditional manifestations. It's really the source of everything. For example, samba is a part of that. Frevo and all these variations, all these elements in Brazilian culture, all of them belong and come from this tradition. They are the synthesis of everything. So it's really very challenging. It's very interesting work and very necessary wonderful work. Presentations. Thank you very much. Bianca, você entendeu aqui as colocações dele? Você conseguiu acompanhar também? Consegui acompanhar uma parte, Ricardo. Só ficou um pouquinho cortando. Vai traduzir? Pode. Tá sim. Ele estava colocando o quanto é complexa essa tarefa, né? O desafio imenso que você tem. E ele também enfatizou que a transmissão da tradição, ela é a tradição, ela é parte da tradição. A gente sim. Pode pensar a transmissão como uma outra coisa. Ele enfatizou a transmissão é a tradição. E esse é um aspecto muito interessante também, né? Que ele está fazendo para a discussão. Né? Sim. Os outros pontos você conseguiu acompanhar? Creio que sim. Deixa eu só complementar uma coisa, falando sobre esse gancho que o Cicero fez, né? De levar o reisado para as universidades. O curso de jornalismo ano passado lançou um podcast chamado Além da Tradição, Histórias para Adiar o Fim da Brincadeira. Foi um sucesso, ganhou o prêmio Jovem Jornalista, acho que até da UFC,
da Universidade Federal do Ceará, que contava justamente essas histórias desses mestres através do áudio, eles contando mesmo, trazendo à tona nessa questão da oralidade, dos áudios, publicaram todos os áudios, sem edição nenhuma, ficou muito legal também, que é uma forma também de registrar isso, né? Porque tem os mestres, tem o conhecimento que a gente sabe a partir dos filhos dos mestres, que já são mestres também, mas tem a fonte mesmo, a fonte principal, que são os próprios mestres que são vivos e que são atuantes no Cariri, né? E é importante registrar isso. So she's a student of journalism, and she's emphasizing that the university has made an effort, a consistent effort, into interviewing the masters and broadcasting their interviews. And this activity is extremely proficient. It's important for the masters because they become more and more recognized. And at the same time, it was very important for the university because they were granted lots of prizes because of that. So it's a huge effort. Obrigado, Bianca. Well, so I think we should finish, isn't it? Because of the activities. Okay, we have a visit to the cathedral now. I'd like to thank all of you. Thank you for. Great session. Thank you.